Olha o fundo do mar da Ilhabela. Que é isso? Isso aqui é o paraíso. Natureza, gente, coisas de Deus, que maravilha. Olha só. É muito lindo. Mar muito lindo. Você tá gostando, filha? Tô gostando muito. Eu tenho que vir aqui. Tem que vir conhecer a Ilhabela, Ilha das Cabras, né? A gente gosta muito. Que é muito longe da Ilhabela. Você dorme, você canta, você faz tudo. Eu adoro a ilha da Ilhabela. Passeinho de lanchinha, que delícia. E aqui tem muito barco. Aqui